Olá, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Henrique Lima e hoje iremos fazer um treino para ganhar resistência e massa muscular, tá? Ideal para você que está começando a praticar exercício físico, certo? Vamos fazer 3 rodadas com 11 exercícios, certo? Vamos fazer 20 segundos de execução em cada um, seguido por 10 segundos de descanso. Lembrando, faça sempre no seu ritmo e dentro das suas limitações, certo? O nosso primeiro exercício será o agachamento, tá bom? Você pode pegar a cadeira para auxiliar você nesse exercício, tá bom? E não sobrecarregar o seu joelho, tá? Se você tiver algum problema com o joelho. Você vai, ó, seu calcanhar vai ficar próximo do pé da cadeira, tá? Muito bem, ó. Agora você vai, ó, sentar jogando um pouquinho o bumbum para trás, ó. Primeiro, tá? Joga o bumbum para trás, senta. E para levantar, ó, você inclina um pouco, tá? O peito para frente, ó. Levanta, tá? Ó, mais uma vez. Joga o bumbum para trás, senta. Inclina, levanta, ó, sentou, levantou, ótimo, é isso aí, tá? Senta e levanta da cadeira, tá? Muito ótimo para fortalecer os nossos músculos das pernas, tá? E do bumbum. Vamos nessa, vamos começar, vamos soltar o nosso cronômetro de 10 segundos, vamos lá, 10 segundos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos lá, senta, levanta, ótimo, sentou e levantou. Se você consegue fazer o agachamento sem sentar na cadeira, pode fazer, tá? De forma, ó, livre, tá bom? Ó, jogando o bumbum para trás primeiro, tá? Levanta, ok? Mas se tiver difícil, faz na cadeira, tá? Nosso próximo exercício será o agachamento estático, tá? Segura na cadeira, tá? Joga o bumbum para trás, ó. E segura essa posição. Vamos lá, segura. Ótimo, permanece. Vamos lá. Quero que você sinta trabalhar suas pernas, tá? Vamos lá, se tiver queimando, ótimo, vamos lá. É isso aí, segura mais um pouco, tá? Tá acabando. Vamos lá. Tá acabando. 3, 2, 1. Descansa. Ótimo. Nosso próximo exercício será o calcanhar alto, tá? Ó. Vamos, ó, flexionar o joelho, tá? E segurar. Se você puder, joga um pouquinho o pé para trás, tá? Ótimo, vamos lá, segura. Isso, muito bem. Ótimo, esse exercício aqui é ótimo para posterior de coxa, tá? Essa parte traseira da coxa, vamos lá. Segura, vamos nessa. Muito bem, vamos lá, tá acabando. Respira fundo. Descansa, agora vamos trocar de perna, tá? Vamos fazer agora com a perna oposta, tá? Prepara. Levanta os calcanhares, tá? Ó. Joga um pouquinho o pé para trás, se puder. Muito bem, vamos lá. É isso aí, segura. Vamos nessa. Segura, você pode apoiar as mãos na cadeira, tá? Para facilitar no seu equilíbrio, tá bom? Vamos lá, segura. Respira fundo, puxa o ar pelo nariz. Solta o ar pela boca. Ótimo. Muito bem, descansa. Nosso próximo exercício será o joelho alto, tá? Ó, flexiona o quadril, tá? E segura essa posição, tá bom? Vamos nessa? Foi! Segura, mantém, vamos lá. Mantém contraído, sinta essa região aqui trabalhar, tá? Vamos lá. Região do quadril, tá? E da nossa coxa aqui da frente, tá? Que se chama quadríceps, tá? Nosso anterior de coxa, vamos lá. Descansa, muito bem. Agora troca de perna, tá? Vamos fazer com a perna oposta. Prepara, respira fundo. 3, 2, 1, ó. Flexiona o quadril, muito bem. Segura, ó. Mantém essa posição, tá bom? Mantém, segura, vamos lá. Faça no seu limite, tá? Se você não conseguir levantar muito, ó, abaixa um pouquinho o pé e segura, tá certo? Ó, e também segura na cadeira para te apoiar, vamos lá. 3, 2, 1. Descansa, muito bem, é isso aí. Nosso próximo exercício, ó, será o chute para trás, tá? O coice, ó. Chuta para trás e segura, vamos lá. Segura, chuta para trás e segura. Esse exercício aqui é ótimo para, ó, fortalecer o nosso bumbum, tá? E nossa posterior de coxa também, vamos lá. Mantém, vamos ganhar resistência muscular, vamos lá. É isso aí, você quer ganhar massa muscular? Vamos comigo. É isso aí, segura. 3, 2, 1, descansa. Agora vamos fazer com a perna oposta, tá? Vamos nessa. Vamos lá, respira fundo, prepara.
Chuta para trás, mantém, vamos nessa. Ótimo, vocês são pessoas vitoriosas e vamos conseguir, vamos lá. Muito bem, é isso aí pessoal, vamos nessa. Mantém a posição, vamos lá. Ótimo. 3, 2, 1, descansa. Muito bem, isso aí, estão de parabéns. Nosso próximo exercício, tá? Vamos, ó, chutar para o lado, tá? E segurar a posição, ok? Vamos nessa? Chuta para o lado e segura, tá? Sinta essa região aqui, tá? Lateral da perna. Trabalhar, ok? Esse exercício aqui é ótimo para o nosso glúteo médio, tá? Nossa parte, ó, lateral do bumbum, certo? Vamos lá, segura. Muito bem. Respira fundo. Se tiver difícil, abaixa um pouco o pé, ok? Vamos lá. Descansa. Muito bem. Troca agora de perna. Fazer com a perna oposta, ok? Vamos lá, prepara. Respira fundo. Foi! Vamos lá. Segura a posição e vamos nessa. Sinta trabalhar o músculo, tá? Vamos nessa. Vamos lá, não me abandona, estamos conseguindo, tá? Vocês são demais, vamos lá. Respira. Tá acabando, calma. Ótimo. Vocês estão de parabéns. Nosso próximo exercício, tá? Vai ser, ó, ficar na ponta dos pés, ok? Vamos trabalhar nossa panturrilha, vamos lá. Na ponta dos pés, vamos nessa. Se tiver difícil, você pode fazer sentado também, tá? Se senta na cadeira e fica na ponta dos pés, ok? Vamos lá, na ponta dos pés. Olha só, se tiver difícil, você pode sentar aí, fazer sentado, tá? Vamos nessa. 3, 2, 1. Ótimo! Primeira rodada concluída, com sucesso. Vamos repetir o agachamento. Prepara o agachamento. Vamos lá, próximo da cadeira. Senta, muito bem. Levanta, ó. Senta. E levanta, tá? Olha só. Senta e levanta, ok? Sempre, tá? Deixa os pés espaçados, tá? E a ponta dos pés apontado para fora, tá bom? Vamos lá. Descansa. Ótimo. É isso aí. Vamos lá. Fazer o agachamento estático, tá? Espaça os pés, ó, na largura dos ombros, ok? Agora você joga o bumbum para trás. Segura. Vamos lá. Segura. Mantenha a posição, vamos nessa, vamos sentir trabalhar nossa coxa e nosso bumbum, vamos lá. Segura, respira fundo, sempre puxando o ar pelo nariz, soltando o ar pela boca. Ótimo, isso aí, vamos lá. Ótimo, descansa, ótimo, estamos conseguindo. Prepara agora, ó, calcanhares alto, tá? Vamos nessa, prepara, joga um pouquinho para trás, foi, vamos lá, segura. Muito bem, vocês estão ótimos, é isso aí. Ótimo, vocês são demais. Vamos lá. Respira fundo, puxando o ar pelo nariz. Solta o ar pela boca. Muito bem, é isso aí, vamos nessa. Descansa. Muito bem, troca de perna, ó. Troca de perna, vamos lá, prepara. Vamos lá, leva os calcanhares. Joga um pouquinho para trás, vamos lá. Muito bem, pessoal. É isso aí. Vocês são demais. Ótimo. Vamos lá. Segura. Vamos sentir, ó, a posterior da coxa trabalhar, tá? Mantém. Vamos nessa. Muito bem. Vamos lá. 3, 2, 1. Descansa. Vamos lá. Vamos agora flexionar o quadril, tá? Levantar o joelho, ok? Vamos nessa. Prepara. Ó. Foi. Vamos lá. Mantém, segura na cadeira, se tiver difícil, tá? Se não tiver difícil, ó, mão na cintura, tá bom? Ou mão aqui, ó, atrás da cabeça também, certo? E mantém o equilíbrio, tá? Mas se tiver difícil, segura na cadeira, vamos lá. Mantém. Bora. Ótimo, descansa. Muito bem, vamos preparar a perna oposta, tá? Faça sempre no seu limite e dentro do seu ritmo, vamos lá. Flexiona o quadril, segura. Ótimo, é isso aí, vamos lá. Se tiver difícil, abaixa um pouquinho o pé, tá? E segura, vamos lá, faça no seu limite, tá? Vamos nessa, mas se tiver fácil, pode levantar até onde consegue, ok? Vamos nessa, respira fundo. Ótimo, descansa. Agora vamos fazer o chute para trás, tá? O coice, ó. Segura na cadeira, chuta para trás, vamos lá.
Mantém. Vamos lá, ó. Deixa o corpo ereto, tá? Só a perna que chuta para trás, ok? Vamos lá, segura. Você pode também estar segurando na parede, tá? Mas se tiver com a cadeira, ótimo. Segura na cadeira para te auxiliar. Vamos lá. Descansa. Ótimo. Prepara a outra perna, tá? Perna oposta agora, ó. E vamos nessa, tá? Vamos nessa. Segura. Chuta para trás, ok? Se você consegue fazer sem segurar na cadeira, ótimo, tá? Pode jogar a mão para cima, tá? Pode segurar na cintura, ok? Mas se tiver com dificuldade, segura na cadeira, tá? Por segurança, tá? Fazer tudo na calma, devagar. É assim que a gente evolui da melhor forma. Descansar! Ótimo! Estamos conseguindo! Vocês estão demais! É isso aí! Vamos agora preparar, ó. Chute lateral, tá? Prepara! Chute lateral, vamos lá, segura, faça no seu limite, tá? Dê o máximo que consegue, pessoal, dê o seu máximo, vamos lá. Dê o seu máximo, tá? Se o seu limite for até aqui, ó, tá? Tá ótimo, tá? Você tá fazendo dentro dos seus limites, isso é ótimo, ok? Mas se você consegue levantar mais, levanta. Ótimo, descansa, prepara a outra perna. Vamos lá. Ótimo. Respira fundo, solta o corpo. Vamos lá, segura, chuta pro lado. Muito bem, isso aí. Eu estou sentindo trabalhar bastante, tá? E vocês, estão sentindo? Vamos lá. Não esquece de deixar o comentário, tá? Fala aí o que achou do treino e vamos nessa. Vocês são demais. Show, vocês são show. Vamos lá. Ótimo, muito bem. Vamos fazer agora a panturrilha, tá? Ó, músculo da panturrilha, certo? Nosso segundo coração é a panturrilha, tá? Vamos fortalecer ele, ó. Fica na ponta dos pés e desce, ó. Na ponta dos pés e desce, olha só. Ponta dos pés, desce. Muito bem. Muito bem, é isso aí. Vocês são demais. É muito importante trabalhar a panturrilha, tá? Vamos lá. Melhora muito a circulação sanguínea das pernas. Se você sofre com varizes, é essencial você fazer esse exercício da panturrilha. Vamos lá. Fazer agora o agachamento. Prepara. Senta na cadeira. Foi. Senta. Levanta. Vamos lá. Senta. Levanta. Estamos acabando o nosso exercício de hoje, tá? Vamos lá. Aguenta mais um pouco, ó. Sentou. Levantou. Vamos lá. Prepara, hein? Vamos nessa. Ótimo. Descansa. Muito bem, pessoal. Isso aí. Vamos fazer agora o agachamento estático mais uma vez, tá? Estamos na nossa última rodada, ok? Vamos lá. Afasta os pés. Joga o bubu para trás, ó. Segura. Vamos lá. Segura, tá bom? Olha só. Um leve agachamento, tá? Segura, tá bom? Joga o bumbum para trás. Em hipótese alguma, você não pode jogar, tá? O joelho para frente, tá bom? Não faça isso. É assim, ó. Bumbum para trás, ok? Vamos lá. Ótimo. Isso aí. Tá queimando? Muito bem. Isso é o músculo trabalhar, tá? Esse é o músculo trabalhando. Vamos lá. Prepara, ó. Calcanhares alto. Olha só. Muito bem. Se puder, joga para trás, tá? O pé. É isso aí. Vamos fortalecer o nosso corpo. Vamos fortalecer os nossos músculos, tá? Vamos jogar a circulação sanguínea para os músculos, vamos melhorar nossas articulações, vamos lá, é isso aí, vocês são demais, muito bem, descansa, troca de perna agora, ótimo, vocês são demais, vocês estão cuidando da saúde, vocês estão de parabéns, vamos lá, ó, vamos nessa, calcanhares alto, tá, se puder, joga um pouquinho o pé para trás, ó, para forçar mais ainda a musculatura, fazer ela trabalhar melhor, tá bom, mas se tiver ótimo para você, faça do jeito que você consegue, tá? Lembre-se disso. Vamos lá. Respira fundo. Muito bem. É isso aí. Ótimo. Prepara agora a flexão de quadril, tá? Vamos lá. Respira fundo. Ótimo. Vamos lá. Ó. Flexiona o quadril. Vamos nessa. É isso aí. Vamos lá. Muito bem. Ótimo. É isso aí, flexiona o quadril e segura, tá? Mais uma vez, se tiver difícil, abaixa um pouquinho o joelho, tá? Mas se tiver ótimo, mantém alto, vamos lá. Muito bem. Estamos conseguindo, tá quase, estamos quase finalizando. Só mais um pouco, vamos lá, não me abandona, prepara. Vamos lá.
Levanta, vamos nessa, levanta o joelho, vamos lá. Vocês são demais, hein? Ótimo, é muito bom, é uma honra para mim estar dando aula para vocês. Vamos lá, mantém, ó. Segura, vamos lá, estamos quase terminando o nosso treino de hoje. Prepara, hein? Respira fundo. Ótimo, descansa, isso aí, vamos lá. Vamos para o nosso próximo exercício. Qual será? Chute para trás, tá? O coice, olha só. Vamos nessa, segura a posição, vamos lá. Estamos quase terminando, só mais um pouquinho, não me abandona, vamos nessa. Respira fundo. Ótimo, muito bem. Ótimo, estamos quase, vamos lá. Descansa. Troca de perna, tá? Perna oposta, prepara. Solta o corpo, vamos lá, respira fundo, prepara. Chuta para trás e segura, vamos lá. Muito bem. Isso, vocês são demais, vamos lá. Show, vamos nessa. Ótimo. Respira fundo. Muito bem, vocês estão fortalecendo, ganhando resistência muscular, vamos lá. Muito bem, é isso aí, prepara agora, tá? Chute lateral, tá? Vamos nessa, solta o corpo, respira fundo, foi, vamos lá, segura, vamos que vamos, tá acabando, vamos lá, só mais um pouquinho, tá? Vamos nessa, é isso aí, ótimo, muito bem, vamos lá, vamos lá, vamos nessa, tá acabando, ó. Ah, ótimo, descansa, troca, troca de perna, tá? Vamos fazer com a perna oposta agora, vamos lá, prepara. 3, 2, 1, chuta pro lado, segura, vamos nessa. Segura, respira fundo, ótimo, ótimo, aguenta mais um pouco, hein? Vamos lá, não me abandona, segura, tá? Deixa queimar um pouquinho, vamos lá. Respira fundo, 3, 2, 1, descansa, tá quase. Vamos finalizar agora com a panturrilha. Vamos lá, só mais um pouco, tá acabando. Vamos nessa, na ponta dos pés, ó. Prepara, na ponta dos pés, levanta, ótimo, vamos lá. Bora lá, dê o seu melhor, é o último exercício, tá acabando. Muito bem, vamos lá. Tá quase, hein? Tá quase, bora. Bora, na ponta dos pés, vamos lá. Vamos, vamos, acabamos o nosso treino de hoje, vocês estão de parabéns, vocês são pessoas vitoriosas, na mais alta energia positiva, vocês são demais, para mim é uma honra sempre estar aqui com vocês, tá? Cuidando da saúde, buscando qualidade de vida, muito obrigado por sua participação, vocês são demais, tá? Espero ver vocês de novo muito em breve, tá? E vamos nessa, que tenha um ótimo dia de amor e paz e energia positiva. É isso aí, pessoal, vocês são demais. Até logo!